Olá, queridos, bom dia para você. Como você dormiu? Quanto estas coisas têm movido e movimentado o seu coração? Saber a respeito delas, acreditar nelas, verificar se realmente é assim, disso depende a sua vida eterna. Foi assim com as pessoas que viveram naquela época. É conosco agora. Eu vou orar com você para que, pela graça e poder de Deus, o Senhor possa trabalhar por nós. Senhor Deus, na sua misericórdia, não nos deixe estar entre aqueles que não creram, entre aqueles que se deixaram levar pelas circunstâncias. Nos ensine e trabalhe conosco, em nome de Jesus. Amém. O seu programa A Tocha está começando. Hoje estamos começando o capítulo 21, A Causa da Degradação Atual. Ao pregar a doutrina do segundo advento, Guilherme Miller e seus companheiros haviam trabalhado com o único propósito de despertar os homens ao preparo para o juízo. Tinham procurado acordar os que professavam a religião para a verdadeira esperança da igreja e levá-los a sentir a necessidade de uma experiência cristã mais profunda. Trabalhavam também para acordar os não conversos ao dever de imediato arrependimento e a conversão a Deus. Não faziam tentativas para converter os homens a uma seita ou um partido em matéria de religião. Daí o trabalharem entre todas as facções e seitas, sem interferências ou com sua organização ou disciplina. Pensava em beneficiar a todas. Todo o seu objetivo, como ele dizia, todo o meu objetivo se concentrava no desejo de converter almas para Deus, cientificar o mundo do juízo vindouro e induzir meus semelhantes a fazer o preparo de coração que os habilitaria a encontrar-se com Deus em paz. Como sua obra tendia a edificar as igrejas, foi por algum tempo olhado com favor. Mas, decidindo-se os pastores e os dirigentes religiosos contra a doutrina da segunda vinda de Cristo, não somente se opuseram a ela do púlpito, mas também negaram aos seus membros o privilégio de assistir às pregações sobre o assunto, ou mesmo falar de tal esperança nas reuniões de oração da igreja. No verão de 1844, aproximadamente 50 mil se retiraram das igrejas por causa disso. Por que eles se retiraram? Porque eles queriam ter chance de falar sobre esse assunto. E como em suas igrejas não se podia, então eles preferiram sair da igreja e se associar a Miller. Deixa eu comentar uma coisa com você. 50 mil pessoas é bastante. Sim ou não? Foi esse o número. Mas, por favor, observe isso que eu vou lhe falar agora. Por esse tempo, uma assinalada mudança se presenciou na maioria das igrejas dos Estados Unidos. Havia muitos anos que se vinha verificando uma conformação cada vez maior, gradual, porém constante, com as práticas e costumes do mundo, e bem assim um declínio correspondente na verdadeira vida espiritual. Mas naquele ano, evidenciou-se uma decadência súbita e notável em quase todas as igrejas do país. Se bem que ninguém parecesse capaz de indicar a causa, o fato em si mesmo era largamente notado e comentado tanto pela imprensa como do púlpito. Do que é que esta passagem está falando? Guilherme Miller estava pregando, mas os pastores disseram: não quero que seja falado esse assunto. A maior parte saiu de dentro das suas igrejas e se uniram na mensagem do advento. Agora te assuste. Mas também se percebeu que entre aqueles que ficaram, houve um decréscimo de fé e uma volta para os costumes mundanos. Por quê? Observe agora.
Com o prosperar dos negócios e as brilhantes perspectivas do comércio e da indústria, aumentou o espírito de mundanismo. Isso se dá com todas as denominações. No mês de fevereiro do mesmo ano, o professor Finney, do Colégio Oberlin, disse: "A apatia espiritual invade quase tudo e é terrivelmente profunda. Assim testifica a imprensa religiosa de todo o país. A moda invadiu a igreja." Semelhante condição nunca prevalece sem causa na própria igreja. As trevas espirituais que caem sobre as nações, igrejas e indivíduos são devidas à não retirada arbitrária do socorro da graça divina por parte de Deus, mas à negligência ou rejeição da luz divina por parte dos homens. Como assim? Não é Deus que deixou de ajudá-los. Foi eles que negaram a Deus e, por isso, voltaram-se para as práticas do mal. Exemplo disso se viu no povo judeu, que ao rejeitarem a verdade, perderam todo o desejo do dom do céu. Tinham posto as trevas pela luz e a luz pelas trevas, até que a luz que neles estava se tornou em trevas. E quão grandes trevas eram aquelas! Convém à política de Satanás que os homens conservem as formas de religião, embora falte o espírito de piedade vital. Depois de terem rejeitado o evangelho, os judeus continuaram zelosamente a manter seus antigos ritos. A profecia de Daniel apontava tão insofismavelmente para o tempo da vinda do Messias e tão diretamente lhes predizia sua morte, que eles desanimavam o estudo dessa profecia. E finalmente os rabis pronunciaram a maldição sobre todos que tentassem fazer uma contagem de tempo. E em sua cegueira e impenitência, o povo de Israel tem permanecido por 1900 anos. Deixa eu comentar. Igual o povo do tempo de Jesus, os rabinos e o povo judeu, aquele povo da época de Guilherme Miller, também tinham tomado a mesma posição. Eles tinham visto que estava certo a contagem de tempo, sabiam que estava certo, mas aquilo tinha sido falado tantas vezes que eles resolveram parar de acreditar nisso. Onde quer que exista causa idêntica, os mesmos efeitos se seguirão. Onde a mensagem da verdade divina é desdenhada e tratada levianamente, ali a igreja se envolve em trevas, esfriam a fé e o amor, entram a separação e a discórdia. Os membros das igrejas centralizavam seus interesses e energias em empreendimentos mundanos e os pecadores se tornam endurecidos em sua impenitência. A mensagem do primeiro anjo de Apocalipse 14, anunciando a hora do juízo e apelando para os homens a fim de o temer e adorar, estava destinada a separar o povo professo de Deus das influências corruptoras do mundo e despertá-lo a fim de ver seu verdadeiro estado de mundanismo e apostasia. Deus enviou à igreja esta mensagem, uma advertência que, se fosse aceita, teria corrigido os males que a estava apartando dele. A quem dera os homens tivessem aceito essa advertência e o povo seria um só com Cristo. Foram estes os benditos resultados fruídos pelos que aceitaram a mensagem adventista. Vieram de denominações várias e as barreiras denominacionais foram arremessadas ao chão e vários erros de suas igrejas anteriores foram jogadas ao chão também. Se essa doutrina fez isso pelos poucos que a receberam, o mesmo teria feito a todos que se houvessem recebido. Mas as igrejas em geral não aceitavam a advertência. Os pastores não quiseram receber a verdade, quer pelo testemunho dos profetas, quer pelos sinais dos tempos. O fato de ser a mensagem em grande parte pregada por leigos era insistentemente apresentada como argumento contra a mesma. Multidões, confiando implicitamente nos pastores, recusavam-se a ouvir a advertência. E outros, ainda que convictos da verdade, não ousavam confessá-la para serem expulsos da sinagoga. A mensagem de Deus, que Deus enviara para provar e purificar a igreja, revelou com muita evidência quão grande era o número dos que haviam posto a afeição nesse mundo ao invés de colocar a afeição em Cristo. Os laços que os ligavam à terra mostravam-se mais fortes do que as atrações ao céu. Preferiam ouvir a voz da sabedoria humana e desviavam-se da probante mensagem da verdade. Rejeitando a advertência do primeiro anjo, desprezaram os meios que o céu provera para a sua restauração. Porque a mensagem do primeiro anjo diz: temei a Deus e dai-lhe glória. Essa mensagem é uma mensagem clara, que faz com que as pessoas parem para pensar: você tem que temer a Deus, você tem que dar glória a Ele, tem que acertar sua vida. Desacataram o mensageiro da graça que teria corrigido os males que o separavam de Deus. E com maior avidez volveram à busca da amizade do mundo. Eis aí a causa da terrível condição do mundanismo, apostasia e morte espiritual que prevalecia nas igrejas em 1844. No capítulo 14 do Apocalipse, o primeiro anjo é seguido por um segundo anjo que proclama, olha o que diz: caiu,
caiu Babilônia, aquela grande cidade que a todas as nações deu a beber do vinho da ira da sua prostituição. O termo Babilônia é derivado de Babel, que significa confusão. É empregado nas escrituras para designar as várias formas de religião falsa ou apóstata. Em Apocalipse, capítulo 17, Babilônia é representada por uma mulher, figura que a Bíblia usa como símbolo de igreja, sendo uma mulher virtuosa, igreja pura, e uma mulher desprezível, a igreja apóstata. Eu vou ler para você isso. Presta atenção agora para que você entenda essa parte tão importante da profecia que o Senhor Deus, de uma forma tão clara, deixou para nós. Olha, olhe bem. Nas Escrituras, o caráter sagrado e permanente da relação entre Cristo e sua igreja é representado pela união matrimonial. O Senhor uniu a si seu povo por meio de um concerto solene, prometendo-lhe ser seu Deus, enquanto o povo se comprometia a ser unicamente dele. Disse o Senhor, e desposar-te-ei comigo para sempre, desposar-te-ei comigo em justiça e em juízo, e em benignidade e em misericórdias. E noutro lugar, eu vos desposarei. E Paulo emprega a mesma forma no Novo Testamento, quando diz, porque vos tenho preparado para vos apresentar como uma virgem, a saber, para um marido, a saber, Cristo, segundo Coríntios 11, 2. A infidelidade da igreja para com Cristo, permitindo que sua confiança e afeição dele se desviem e consentindo que o amor às coisas mundanas ocupe a alma, é comparada com a violação do voto conjugal. O pecado de Israel afastando-se do Senhor é apresentado sob essa figura. E o maravilhoso amor de Deus, que assim desprezam, é descrito de maneira tocante. Olha como é que é dito. Como a mulher se aparta leivosamente de seu companheiro, assim a leivosamente te houvestes comigo. Ó casa de Israel, diz o Senhor. Como a mulher adúltera, que em lugar de seu marido recebe os estranhos. Está em Ezequiel 16 e em Jeremias 3:2. No Novo Testamento, expressão muito semelhante é dirigida aos professos cristãos que buscam a amizade do mundo, de preferência ao favor de Deus. Diz o apóstolo Tiago, adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus. A mulher, Babilônia, de Apocalipse 17, é descrita como estando vestida de púrpura e de escarlata e adornada com ouro e pedras preciosas e pérolas. Tinha na mão um cálice cheio de abominações e da imundícia. E na sua testa estava escrito um nome que é mistério, a Grande Babilônia, a mãe das prostituições. Olha que impressionante. Diz o profeta, vi que a mulher estava embriagada com o sangue dos santos. Essa mulher, essa igreja, estava embriagada com o sangue dos santos. Você não precisa ir muito longe para saber qual foi a igreja que matou uma quantidade tremenda dos filhos de Deus. Diz o profeta, vi a mulher que estava embriagada do sangue dos santos e do sangue das testemunhas de Jesus. Declare ainda que Babilônia, a grande cidade que reina sobre os reis da terra, de Apocalipse 17, 4, 6 e 18, o poder que por tantos séculos manteve despótico domínio sobre os monarcas da cristandade é Roma. A cor púrpura e escarlata, o ouro, as pedras preciosas, né, pérolas, pintam ao vivo a magnificência e extraordinária pompa ostentada pela altiva sé de Roma. E de nenhuma outra potência se poderia dizer, com tanto acerto, se poderia declarar que está embriagada do sangue dos santos, como daquela igreja que tão cruelmente tem perseguido os seguidores de Cristo. Babilônia também é acusada do pecado da relação ilícita com os reis da terra. Foi pelo afastamento do Senhor e da aliança com os gentios que a igreja judaica se tornou prostituta. E Roma, corrompendo-se de modo semelhante ao procurar o apoio dos poderes do mundo, recebe condenação idêntica. Declara-se que Babilônia é a mãe das prostitutas. Espera aí. A Babilônia é mãe das prostitutas. Presta atenção nisso. Como suas filhas devem ser simbolizadas as igrejas que se apegam às suas doutrinas e tradições, seguindo-lhe o exemplo em sacrificar a verdade e a aprovação de Deus, a fim de estabelecer uma aliança ilícita com o mundo. Eu vou precisar explicar isso de uma forma especial. Querido irmão e querida irmã, quais são as prostitutas da qual a Igreja Católica é a mãe? Aquelas igrejas que saíram dela, mas ainda levaram detalhes dessa mãe para a sua congregação. Erros doutrinários da Igreja Católica, que absorvem isso e não querem comparar com a Bíblia. São chamadas de prostitutas igual sua mãe. A mensagem de Apocalipse 14, anunciando a queda de Babilônia, deve aplicar-se às organizações religiosas que se corromperam.
visto que essa mensagem se segue à advertência acerca do juízo, deve ser proclamada nos últimos dias, portanto não se refere apenas à Igreja de Roma, pois que esta igreja tem estado em condição decaída há muitos séculos. Demais, no capítulo 18 de Apocalipse, o povo de Deus é convidado a sair de Babilônia. De acordo com essa passagem, muitos do povo de Deus ainda devem estar em Babilônia. E em que corporações religiosas se encontra hoje a maior parte dos seguidores de Cristo? Sem dúvida, nas várias igrejas que professam a fé protestante. Ao tempo em que surgiram, elas assumiram uma nobre posição no tocante a Deus e a sua verdade, e a sua bênção estava com elas. Mesmo o mundo incrédulo foi constrangido a reconhecer os benefícios resultantes que se seguiam à aceitação dos princípios do Evangelho. Nas palavras do profeta a Israel, se ouve o seguinte: e correu a tua fama entre as nações por causa da tua formosura, pois eras perfeita por causa da minha glória que eu tinha posto sobre ti, diz o Senhor Jeová em Ezequiel 16:14. Caíram, porém, pelo mesmo desejo que foi a maldição da ruína de Israel, o desejo de imitar as práticas dos ímpios e buscar-lhes a inimizade. As igrejas que saíram de Roma caíram do mesmo modo que a igreja de Roma. Por quê? Porque se tornaram corruptas. Aí em Ezequiel 16:15 diz: confiastes na tua formosura e te corrompestes por causa da tua fama. Vou ler para você mais um pedaço aqui, observe. Por favor, observe isso agora. Muitas das igrejas protestantes estão seguindo o exemplo de Roma na iníqua aliança com os reis da terra. Igrejas do Estado, mediante suas relações com os governos seculares e outras denominações, pela procura do favor do mundo. E o termo Babilônia, confusão, pode apropriadamente aplicar-se a essas corporações. Todas professam derivar suas doutrinas das Sagradas Escrituras. E, no entanto, estão divididas em quase inúmeras seitas, com credos e teorias grandemente contraditórios. Além da pecaminosa união com o mundo, as igrejas que se separam de Roma apresentam outras características desta. Elas apresentam as características de Babilônia mesmo. Elas seguem o que a mãe diz. Uma obra católica romana argumenta que se a igreja de Roma foi culpada de idolatria com relação aos santos, sua filha, a igreja anglicana, tem a mesma culpa, pois tem 10 igrejas dedicadas a Maria para uma dedicação a Cristo. Que interessante isso, né? Quando eu paro para pensar isso, eu fico impressionada. Não há motivo para se considerar o espírito e prática anticristãos como sendo restrito ao que hoje se chama a Igreja de Roma. Nas igrejas protestantes, muito se encontra do anticristo e longe estão de se acharem completamente reformadas das corrupções e impiedade. A Igreja Presbiteriana, a Igreja Anglicana passaram pela reforma, mas ainda guardam muito da Igreja Mãe que as gerou. Qual foi a origem desta grande apostasia? Como a princípio se afastou a igreja da simplicidade do evangelho, conformando-se com as práticas do paganismo, a fim de facilitar a aceitação da doutrina cristã pelos pagãos. O apóstolo Paulo em seus dias declarou: já o mistério da injustiça opera. Durante a vida dos apóstolos, a igreja permaneceu relativamente pura, mas no fim do século II, a maioria das igrejas tomou uma nova forma, desapareceu a primitiva simplicidade e, insensivelmente, ao baixarem o túmulo, os velhos discípulos, seus filhos, juntamente com os novos conversos, puseram-se à frente da causa e lhe deram um novo molde. Uma inundação pagã invadiu a igreja, trouxe consigo seus costumes, práticas e ídolos. Entendeu? Os pais tinham uma maneira de pensar. Os filhos começaram a pensar: peraí, eu vou dar uma modificada na maneira de enxergar a religião. Não se tem repetido o mesmo caso em quase todas as igrejas que se intitulam protestantes? Aceitam o que Deus condena. Não nos esqueçamos que a amizade do mundo é inimizade contra Deus. Professar uma religião tornou-se moda no mundo hoje. Governantes, políticos, advogados, médicos, negociantes entram para a igreja como meio de alcançar o respeito e a confiança da sociedade e promover os seus próprios interesses mundanos. Procuram encobrir sobre o manto do cristianismo todas as suas transações injustas. As várias corporações religiosas gordas da riqueza e da influência dos mundanos batizados
mais ainda se empenham em obter maior popularidade e proteção. Pomposas igrejas, embelezadas de maneira a mais extravagante, erguem-se nas movimentadas avenidas. Os adoradores vestem-se com luxo e de acordo com a moda. Elevado salário é pago ao talentoso pastor para entreter e atrair o povo. Seus sermões não devem tocar nos pecados populares, mas deverão ser suaves e agradáveis aos ouvidos da aristocracia. Comentando a atitude atual dos professos cristãos para com o mundo, diz um dos principais jornais seculares: insensivelmente a igreja tem seguido o espírito da época e adaptado suas formas de culto às necessidades modernas. Exatamente como os antigos judeus permitiram que o intercâmbio familiar com as nações idólatras lhes roubasse de Deus o coração. Assim a igreja de Deus é hoje. Hoje acontece com a igreja de Jesus. E nessa maré de mundanismo e de busca de prazeres, a abnegação e sacrifício por amor de Cristo acha-se quase inteiramente esquecido. Você sabia que os jogos de cartas, bingos, loteria, rifas são proibidas pelo Senhor dos Exércitos? Você sabe o que Deus condena das atitudes que temos tido hoje? Se você não sabe, pode estar vivendo algo que Deus não tem como aceitar. Os que atualmente em todas as igrejas professam a religião são amantes do mundo, condescendentes com o mundo, afeiçoados ao conforto pessoal e desejosos de honras. São chamados a sofrer com Cristo, mas temem ser envergonhados. Apostasia, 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 é isso que está. Está mesmo gravado na frente de cada igreja. E se elas o soubessem, se o sentissem, poderia haver esperança para elas. Mas ai, elas exclamam, rico sou, né? Rico sou, estou enriquecido e de nada eu tenho falta. Vou ler mais um pedaço do Grande Conflito para você, que é um pedacinho para terminar aqui, ó. O grande pecado imputado à Babilônia é que a todas as nações deu a beber o vinho da ira da sua prostituição. Essa taça de veneno que ela oferece ao mundo representa as falsas doutrinas que aceitou, resultando da união ilícita com os poderes da terra. A amizade mundana corrompeu-lhe a fé e, por seu turno, a igreja exerce uma influência corruptora sobre o mundo, ensinando doutrinas que se opõem às mais claras instruções das Sagradas Escrituras. Roma privou o povo da Escritura Sagrada e exigiu que todos os homens aceitassem seus ensinos em lugar da própria Bíblia. Foi obra da Reforma restituir a palavra de Deus aos homens. Não é, porém, sobejamente verdade que nas igrejas modernas os homens são ensinados a depositar fé no credo e nos dogmas de sua igreja em vez de nas Escrituras? Que diferença isso tem com Roma? Você tem que pensar nisso, meu irmão. Quando ensinadores fiéis expõem a palavra de Deus, levantam-se homens de saber, pastores, que professam conhecer e compreender as Escrituras e denunciam a doutrina sã como heresia, desviando assim os inquiridores da verdade. Não fosse o caso de se achar o mundo fatalmente embriagado com o vinho de Babilônia, e multidões seriam convencidas e convertidas pelas verdades claras e penetrantes da palavra de Deus. Mas a fé religiosa parece tão confusa e discordante que o povo não sabe o que crer como sendo verdade. O pecado da impenitência do mundo jaz à porta da igreja. A mensagem do segundo anjo de Apocalipse, capítulo 14, foi primeiramente pregada no verão de 1844 e teve naquele tempo uma aplicação mais direta às igrejas dos Estados Unidos, onde a advertência do juízo tinha sido mais amplamente proclamada e em geral rejeitada, e onde a decadência das igrejas mais rápida se havia visto. A mensagem do segundo anjo, porém, não alcançou o completo cumprimento em 1844. As igrejas experimentaram então uma queda moral e, em consequência de recusarem a luz da mensagem do advento, mas esta queda não foi completa. Continuando a rejeitar as verdades especiais para esse tempo, têm elas caído mais e mais. Contudo, não se pode ainda dizer que caiu totalmente Babilônia, que a todas as nações deu a beber o vinho da ira da sua prostituição. Ainda não deu de beber a todas as nações. O espírito de conformação com o mundo e a indiferença às grandes verdades para nosso tempo existe e está a ganhar terreno nas igrejas de fé protestante, em todos os países da cristandade, e em todas as igrejas estão incluídas na solene e terrível denúncia do segundo anjo. Mas a obra da apostasia não atingiu ainda a culminância.
A Escritura Sagrada declara que Satanás, antes da vinda do Senhor, operará com todo poder e sinais de prodígio de mentira e com todo engano de injustiça. E aos que não receberam o amor da verdade para se salvarem, serão deixados à mercê da operação do erro para que creiam na mentira. A pessoa que não busca vai acabar crendo na mentira. A queda de Babilônia se completará quando esta condição for atingida e a união da igreja com o mundo se tenha consumado em toda a cristandade. A mudança é gradual e o cumprimento perfeito de Apocalipse 14:8 está ainda no futuro. Apesar das trevas espirituais e afastamento de Deus prevalecentes nas igrejas que constituem Babilônia, a grande massa de verdadeiros seguidores de Cristo encontra-se ainda dentro das igrejas erradas. Muitos deles há que nunca souberam das verdades especiais para este tempo. Muitos se acham descontentes com sua atual condição e anelam mais clara luz. Em vão olham para a imagem de Cristo nas igrejas que estão ligados, afastando-se estas corporações mais e mais da verdade e aliando-se mais intimamente com o mundo, a diferença entre as duas classes aumentará, resultando por fim em separação. Tempo virá em que os que amam a Deus acima de tudo não mais poderão permanecer unidos aos que são mais amigos dos deleites do mundo do que amigos de Deus. Tendo aparência de piedade, mas negando a eficácia dela, capítulo 18 de Apocalipse indica isso. Nesse capítulo 18 indica o tempo em que, como rejeição da tríplice mensagem do capítulo 14, de 6 a 12, a igreja terá atingido completamente a condição predita pelo segundo anjo, e o povo de Deus, ainda em Babilônia, será chamado a separar-se de sua comunhão. Essa mensagem é a última que será dada ao mundo e cumprirá sua obra. Quando os que não creram na verdade, antes tiveram prazer na iniquidade, forem abandonados para receberem a operação do erro e creiam na mentira, a luz da verdade brilhará então sobre todos os corações que se acham abertos para recebê-la. E os filhos do Senhor que permanecem em Babilônia atenderão ao chamado que Deus faz a seu povo. Sai dela, povo meu. É o pedido de Deus. Eu peço a você que está me ouvindo em nome de Jesus, tome muito e muito sério o que você acabou de ouvir e que acabou de estudar. É a sua chance, é a nossa oportunidade de entender em que igreja que nós estamos e ouvir o sinal de Deus. Sai dela, povo meu. Porque o Senhor Deus não salvará igrejas separadas. Ouça o que eu estou lhe dizendo. O Senhor Deus salvará pessoas que vierem destas igrejas para a maneira correta de adorá-lo. Não perca o próximo estudo. É muito sério o que você vai ouvir. Chame sua família, chame as pessoas, estude amanhã conosco. Vou orar agora com você. Santo Deus e amado Pai, louvado para sempre seja o teu nome. Nós nos entregamos e queremos te pedir, Senhor, não nos permita estar equivocados. Não nos permita, Senhor Deus, ficar de um lado onde o Senhor não pode estar. Em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe você e até amanhã.